Movimento. O Eusébio vai perdê-lo. Ai, mano. Oh, meus filhos de uma puta. Vão todos para a puta que os pariu, mano. Todos para a puta que os pariu, mano. Este jogo faz de propósito, mano. Eu juro, mano. Eu juro que esta merda deste jogo faz de propósito. Pá. Foda-se, mano. Pelo Deus 90, caralho. Foda-se, mano.